Leandro Leite. Thank you.
Show de bola! Manifestação dos torcedores do Brasil em agradecimento a Rogério Zimmermann. Nesse momento, César Porto, do Conexão Chavante, também fazendo seu vídeo para gravar na memória de todos nós esse grande momento. Rogério Zimmermann, indiscutivelmente um dos maiores treinadores que já chegou na Baixada. Esse tem o seu nome gravado na história. E Conexão Chavante está aqui, ao vivo, registrando esse momento. Rubro Negro, vem aí. Rubro Negro, vem aí. Rubro Negro, vem aí.